Pois, agora vamos partir para uma coisa completamente diferente daquilo que, que estivemos a ouvir até agora e inicialmente estava pensado, como a Sofia disse, ser eu a fazer a primeira apresentação, mas depois quando olhámos para o todo das apresentações, fazia mais sentido se eu ser a última. E porquê? Porque, de facto, a minha apresentação é diferente. Em jeito de brincadeira, eu costumo dizer que vou um bocadinho a reboque desta temática, porque de forma, embora de forma consciente os meus casos de estudo estejam diretamente ligados com histórias coloniais, eu de certa forma, de forma inconsciente, não incluí no meu projeto de investigação as metodologias que me permitiam olhar para estas questões, porque não é esse o meu objeto de estudo. Talvez por isso, pelo meu projeto ser um bocadinho diferente e a minha posição enquanto pessoa e investigadora também ser um bocadinho diferente das apresentações que estivemos a ouvir até agora, eu embarco nestas temáticas porque fui confrontada com elas sem, no entanto, as dominar. Isso fez com que eu tivesse que ir à procura das metodologias que me permitissem olhar para as questões coloniais, mas sem me desviar do meu objeto e objetivos de investigação. O meu contexto geográfico, histórico e cultural é, de facto, mediterrâneo, embora eu tenha uma formação na arte, na história da arte, e tenha trabalhado durante toda a minha vida com museus de coleções de arte, por questões de ordem pessoal, vejo-me a emigrar para Malta, e aí tenho um encontro de terceiro grau com outro tipo de museus, com outro tipo de museus, com outro tipo de narrativas. E é aí que embarco no desafio de me dedicar, olhar para os museus marítimos e para esta questão da cultura, da representação de uma identidade cultural, e tentar perceber também se de facto se essa identidade cultural existe ou se é apenas uma coisa fabricada por um discurso maioritariamente europeu. Portanto, o Mediterrâneo parte daqui, do famoso Fernando Braudel, o Mediterrâneo, The Mediterranean Speaks with Many Voices. E, efetivamente, o Mediterrâneo fala com muitas vozes, a partir de muitas vozes, e é também e sobretudo a soma de histórias individuais. E o que o Braudel diz, nesta sua primeira edição em inglês, ele diz isto, que quase 30 anos depois da sua primeira edição, em 1949, primeira edição em francês, e o Braudel é aquele clássico que nós, de uma forma ou de outra, já nos cruzámos com ele, diz que no decorrer da pesquisa, portanto, no decorrer destes 30 anos, estas histórias individuais, e decorrer da pesquisa também o decorrer do tempo, assumem diferentes valores, assumem outros significados. Por isso a sua soma também deve ser necessariamente diferente. A soma destas histórias deve mudar também. E isto é, de certa forma, a maneira como eu olho para os museus. Os museus do século XXI não são os museus do século XVIII, não são os museus do século XIX, não são necessariamente sequer os museus do século XX, e o museu de 2024 não é o museu de 2000. Portanto, os museus também têm que olhar para estas histórias, para as histórias coloniais, e perceber que elas têm outros significados, têm outros valores. Portanto, é preciso olhar para essas narrativas. E a minha tese, o meu projeto de doutoramento, tem como objetivo principal, como já disse, descrever e perceber como é que os museus marítimos interpretam e exibem este conceito da cultura mediterrânea no entendimento que é uma identidade. E quando eu mergulho um bocadinho a fundo na revisão da literatura, eu quero olhar para este Mediterrâneo de um ponto de vista contemporâneo. Claro que para chegar aqui tive que olhar para os clássicos, para Braudel, Ordan and Purcell, Abulafia. Eu percebo que este discurso é efetivamente um discurso europeu, uma necessidade de ter uma série de valores que possam ser compartilhados também à procura de uma identidade. Portanto, este discurso é muito politizado, e apropriado por uma narrativa europeia. Para estudar estas representações expositivas em narrativas, das narrativas culturais mediterrânicas, eu escolhi três casos de estudo: Malta, Israel e Argélia. E são três casos de estudo nos três continentes que se encontram no Mar Mediterrâneo.
Eu quis, sobretudo, escolher museus que têm na sua designação nacional, Museu Nacional Marítimo de X, Y e Z, e, tal como eu disse, consciente das histórias coloniais destes países, eu não incluí no meu projeto de investigação as metodologias para olhar para estas narrativas, porque não é esse o meu objetivo, mas fui confrontada com elas, claramente. Porquê? Porque estas narrativas, silenciosas ou silenciadas, influenciam o discurso das exposições, o discurso narrativo das exposições museológicas. Eu não vou entrar na história de cada um destes três países, vou só dar aqui alguns highlights que me parecem importantes. Portanto, temos Malta, que apresenta uma história colonial de branco para branco, foi uma colónia britânica, e um processo de independência pacífico, que acontece em 1964. Do outro lado, temos a Argélia, não é? E todo o seu processo de uma violência enorme em relação à França, não é? De uma guerra civil que é brutal entre 1954 e 1962 e que ainda hoje tem feridas abertas e por resolver de uma forma muito, muito evidente. E depois temos, do outro lado, Israel e obviamente a Palestina, com o Reino Unido situado entre estas duas frentes, que não tendo as características de um colonizador, de ocupação do espaço, não deixa de exercer o seu poder político através do mandato britânico na Palestina durante cerca de 30 anos. Que é uma questão colonial que não tem a ver com os dois casos anteriores, que por si só já são muito contrastantes, mas que tem uma influência muito grande na abertura, e aí que eu depois olho para a temática, na abertura de Israel ao conceito da cultura mediterrânica, de olhar para o mar. E isso depois levanta toda uma série de questões de ocupação, de colonialidade, que ainda estão a ser discutidas. Pronto, e é nestas marés assim bastante tumultuosas que eu vou navegando, de encontro com estas temáticas, sem as desenvolver a fundo no meu projeto de investigação, porque não é esse o meu objetivo, mas as quais efetivamente eu não posso ignorar. E no meio destas marés, eu também não posso ignorar quem eu sou, de onde é que eu venho, porque estas questões começam todas a vir ao de cima, não é? Eu nasci em Moçambique, uma colónia, mas eu nasci em 1974. O meu pai e os meus irmãos também nasceram lá, portanto eu não tenho este discurso de colonizador, porque eu sou filha daquela terra e a informação, a memória que me é passada é que nós somos daquela terra, mas que automaticamente também se vê obrigada, por questões de guerra, não é, a emigrar para Portugal, mas também onde não se vê uma imigrante. Porque quando me perguntam de onde é que tu és, eu digo eu sou do Porto, não é, porque cresci aqui. Portanto, eu estou aqui neste limbo de quem vem de lá, mas é de lá, de quem vem para cá e é de cá. Por outro lado, a vivência num país com um forte cunho colonial, não é, como é Malta, onde eu vivi 10 anos consecutivos, e é uma história colonial que não vem só desde o período britânico, desde 1530, quando a ilha foi oferecida aos cavaleiros da Ordem de Malta, não é? Portanto, tem ali uma forte componente colonial que, de certa forma, eles se recusam a debater. Eu agora, no mês de maio, sim, no dia 17 de maio, fui convidada para participar num workshop em que vão falar sobre as questões coloniais, mas nos arquivos. Nos museus ainda não se fala. Os arquivos estão fechados. Exato. E, portanto, tenho também esta bagagem neste país, onde, de certa forma, faço questões sobre estas questões coloniais, nem sempre muito bem recebidas as minhas questões, às vezes também um pouco maltratada por ser mulher, por não ser maltesa. Portanto, há toda assim aqui uma série de questões que eu começo a ver-me envolvida, para as quais, efetivamente, quando inicio o meu projeto de investigação, não estou preparada, não pensei.
Pronto, e então, por isso é que eu dizia que a minha apresentação aqui é um bocadinho diferente, porque para abraçar estas questões, para procurar resposta a estas minhas inquietações metodológicas, eu fui à procura de autores que me pudessem dar essa resposta sem me desvirtuar do meu objeto e objetivos de estudo. É em autores como... As fotografias são todas minhas, daí eu não ter posto os créditos. É em autores como Ian Chambers, Yasser Al-Ayari, Edwin Talbayev, Olivia Harrison and Claire Sutherland. Esta última que coloca os museus marítimos na equação das narrativas coloniais, pós-coloniais, identidade, nacionalismo, eu e o outro. A Claire Sutherland foca-se muito nos museus marítimos britânicos, o que para mim faz algum sentido, não é? Por causa das questões coloniais com Malta. E é nestes autores que eu encontro algumas respostas às minhas inquietações metodológicas. Portanto, o Mediterrâneo, como um complexo espaço geopolítico, cultural e histórico, de facto tende a concentrar a atenção da comunidade académica nas questões dos cruzamentos culturais, das contaminações, das memórias históricas desiguais, porque essa é a narrativa do discurso europeu. Como eu referi, a essa necessidade de criar ali uma identidade cultural, da criação da civilização, em que nós, europeus, vimos todos dessa identidade criada. Portanto, há sempre aqui uma politização, apropriação, historicização do imaginário do Mediterrâneo. Mas, tal como Ian Chambers refere, esta narrativa frequentemente revela uma ausência, às vezes até uma falha estrutural, de um vocabulário crítico local. E ele diz que, aliás, ele chama a nossa atenção para o facto da discussão pós-colonial como análise de interrogação e espaço crítico, muitas vezes estar situado no lugar do outro. E que, na verdade, ele diz que o Mediterrâneo permite esse diálogo, permite essa análise crítica, porque é preciso, ele compara o Mediterrâneo e o mar, neste sentido, a um arquivo, e que é preciso revisitar esse arquivo, não para corrigir a história de todo, nem os registros históricos, mas para ouvir as vozes que estão suprimidas, que ainda são silenciosas, porque ele diz que há esta sensação de que o Mediterrâneo, com as suas diferentes camadas de história e de culturas, permanece num estado de suspensão. E que continuarmos com este discurso de olhar para as diferenças é o que provoca o tal choque civilizacional. E que devemos, sim, olhar para o mar como uma materialidade, com a sua materialidade fluida, de histórias que se cruzam e não que se separam. A questão dos binários, do norte e do sul, do colonizador e do colono, do eu e o outro, fazem cada vez menos sentido quando olhamos para o Mediterrâneo contemporâneo, porque tanto Ian Chambers como Al-Ayari e Talbayev defendem a perspectiva do pluralismo temporal, porque o passado está sempre no presente. E o Mediterrâneo tem eventos que são contrastantes e que muitas vezes acontecem no mesmo espaço temporal. Assim como tem eventos que são similares, que acontecem em diferentes espaços temporais. Portanto, olhar para o Mediterrâneo de uma forma histórica linear é, digamos que, ignorar toda a potencialidade que este espaço tem de cruzamento de culturas, de saberes e de diversidade cultural, que é como escrever o Mediterrâneo de um ponto de vista contemporâneo e global. Depois temos também a perspectiva juntamente com esta questão do pluralismo temporal, esta abordagem transcolonial que Olivia Harrison propõe, de analisar o Mediterrâneo colonial na horizontal, ou seja, olhar
para as diferentes formas coloniais, para as diferentes campanhas coloniais e imperiais, e perceber, não nas diferenças, mas onde é que estas campanhas coloniais se tocam. E perceber como é que podem estar interconectadas, apesar de histórias diferentes. Isto para mim é um instrumento muito útil na minha investigação, porque tal como referi no início, eu tenho três países com histórias coloniais muito, muito dispares, mas que se cruzam, talvez não na forma, porque já vimos na forma da independência, mas que se cruzam nas narrativas que pretendem trazer para dentro dos seus museus. Portanto, é procurar, não na verticalidade, não na parte linear da história, não é? Da história social, mas sim na transversalidade e olhar esta abordagem transcolonial para explorar as interações culturais e históricas de uma forma mais ampla e multidirecional. Juntamente com estas duas abordagens, temos dois conceitos que eu achei extremamente interessantes e que a Claire Sutherland junta aos dois na sua análise dos museus marítimos, que é as mobilidades marítimas com uma ontologia molhada, que é uma proposta feita por dois geógrafos que problematiza também as questões do espaço, do tempo e da mobilidade e da identidade, reconhecendo esta fluidez do mar e olhar para... E o que a Claire Sutherland faz é pega nesta ontologia, nesta fluidez, ela coloca muitas vezes o lugar do imigrante nesta discussão e como o lugar do imigrante desafia as questões de nacionalidade que os museus marítimos querem mostrar nas suas narrativas, dos seus heróis, dos seus feitos marítimos. E ela junta a esta ontologia as mobilidades das pessoas, dos objetos, porque se olharmos para estas mobilidades, utilizando a figura do imigrante, ou utilizando, se formos mais atrás no tempo, utilizando as trocas comerciais que eram feitas por mar, há toda uma desconstrução destas barreiras, destas fronteiras, porque é fluido e há uma troca, e eu isto falo com algum conhecimento da história de Malta. Por exemplo, as trocas comerciais entre Malta e Espanha datam do século XII. Trocas comerciais, estamos a falar de algodão. Malta produzia algodão, Espanha comprava algodão. E nem o maltês falava espanhol, nem o espanhol falava maltês. Mas é nesta fluidez, nesta troca através do mar, que as culturas se cruzam, e se olharmos para isso de uma perspectiva contemporânea, para o imigrante, ele quebra essas barreiras através destas mobilidades. O meu projeto de investigação é muito a olhar para o que artistas malteses, argelinos e israelitas estão a fazer, a olhar para esse Mediterrâneo contemporâneo. Estas metodologias são utilizadas em trabalhos como Critical in Mediterranean, Mediterranean Crossings, All at the Sea, mas sempre utilizando essa parte artística da literatura, das artes plásticas, da performance.